convidado a todos vocês pela presença. É, a gente não tem patrocínio nem para a peça, nem para o teatro qual sou gestor. E eu adoraria pedir, se vocês puderem, se vocês gostarem, por favor, divulguem o nosso trabalho na internet, indiquem para as pessoas todos os sábados às 18 horas, menos no dia 1º de junho, que eu vou fazer um espetáculo fora que já estava programado antes das minhas férias. É, peço desculpas a vocês com essa voz de taquara rachada, mas voltei de uma viagem maravilhosa, abençoadíssima, mas com aquela gripe básica. Mas não me arrependo nem um minuto de ter feito, porque que plateia linda que vocês são. Muito obrigado pelo carinho. Bom dia. Até a próxima. Muito obrigado. Muito obrigado.